Bem-vindos a São Paulo, que tem sido a casa das corridas de Fórmula 1 desde 1973. Sente-se e relaxe para acompanhar esse fantástico Grande Prêmio do Brasil.
estão os pilotos no pódio depois dessa corrida excelente. Eles se destacaram como sempre. É uma vitória merecida. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Bom, tem que ser o Felipe Massa, não? Ele se esforçou tanto e manteve um ritmo incrível. Não acho que alguém tenha feito melhor hoje.